Olá, tudo bem? Sou a professora Ana Paula. Vamos ver a atividade agora? Bem simples e bem fácil. Dobradura de avião. Vamos fazer nossa atividade hoje? Vamos lá, dobradura de avião simples. Vamos lá, pega a folha, vamos dividir, ó, vou dividir ao meio, porque não precisa ser um avião grande. Pode usar a folha toda, mas pode usar a metade e é bem simples. Vamos lá? Pega a folha, divide ao meio, olha lá, vamos dividir a folhinha ao meio, ó, dividiu, passou bem, vamos lá, aí, abriu, vamos pegar esta pontinha e trazer aonde que tá a linha da dobradura que foi feita. A gente pega a outra linha, aqui ó, outra parte da folhinha e faz a mesma coisa. Ai, a criança não consegue fazer? Consegue, com a mamãe e com o papai ajudando, tá vendo, ó? Dobrou. Aí agora a gente vai dobrar como? Vai pegar esta ponta aqui, ó. Tá vendo? Esta ponta e vamos trazer até aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? Dobrei. Vou dobrar de novo pra ver, ó. Vou dobrar novamente. Dobrei novamente. Olha só, bem facinho. Não tem como errar, tá vendo? Aí depois vem. Vamos lá. Pega. Ó lá, tá a folhinha aqui, ó. Vai dobrar novamente. A gente aperta bem. Aí depois traz desta pontinha pra cá. A outra pra cá. E abre. E o aviãozinho está pronto. Ó lá, bem fácil de ser feito. Então, ó, pode pintar a folha antes e vamos, ó, brincar. E tá aqui, ó, e a tia Paula fez um avião grande também, ó, aqui, ó, bem grandão. Ó, um outro grande, um pequeno e um grande. E pode se divertir em casa.